E aí, galerinha? Vou postar mais um skin bem louco aí pra vocês aí. Esse daqui tá mais do que perfeito. Esse aqui é o Bardock, o pai de Goku. Como vocês podem ver aí, tá perfeito o skin, não tem que falar aí. Tá muito bacana a roupa dele. O rabo dele enrolado na cintura, tá bem louco. Quem quiser só baixar aí no blog. Até o visor do olho dele aí, ou do radar aí. Tá bacana também, ó. Muito louco. Show de bola esse skin aqui. Tá muito 10. Tá muito louco. Lo siento, pero esto es en serio. Children are our future, and of course, we want the future to be bright. We want the future to be healthy. We want the future to be perfect. And for the Thank you.
Este será tu fim! E é isso aí, galera, beleza? Dá uma olhadinha no blog aí, baixa o skin. Brinca aí, zoa bastante aí. Driving. Nunca dá mais sua da tria. Então fui.